Boa tarde a todos. Estará a funcionar então. Decidi apresentar-vos algumas informações sobre o processo de candidatura da Universidade de Coimbra a Património da Humanidade. Faço porque considero esta alva inovação, a suar-me com o microfone à frente. Faço porque considero que terá sido um dos acontecimentos mais importantes da história da nossa cidade nos últimos anos, por si só capaz de iniciar uma nova fase de desenvolvimento, eventualmente com mais sucesso do que aquela que temos tido no passado recente. Faço também porque entendo que agora que fomos classificados ao mais alto nível, a Unesco é, como é sabido, a entidade, a organização internacional de maior prestígio no plano da cultura, da educação e da ciência. Ao ser classificados ao mais alto nível, dificilmente poderemos ambicionar um galardão mais ambicioso. Talvez tenhamos finalmente conseguido quebrar aquele ciclo vicioso que nos faz frequentemente entrar num discurso meio paranoico que oscila entre as manias do protagonismo e da capitalidade, por um lado, e por outro lado, se deixa arrastar na ansiedade permanente de estar aquém, sempre aquém, daquilo que nós esperamos, das expectativas, e por isso em déficit permanente de amor próprio. Em terceiro lugar, e finalmente, porque olho para trás, já passaram 4 meses, e não vejo que tenha sido feita grande coisa para tentar aproveitar o momento. E mais importante do que isso, mais grave, não vejo ninguém em posição ou com vontade de fazer alguma coisa sobre esse assunto. Mas vamos à história. No início dos anos 80 do século passado, começou a falar-se em Coimbra da possibilidade de candidatar a cidade, ou uma parte dela, a Património da Humanidade. Foram 10 anos de discursos, de intenções, de manifestação de intenções, de vontades que muitas vezes se esbatiam, se limitavam a debates, a grupos de amigos, a tertúlias. O processo caminhou durante 10 anos até que, em 1992, a Câmara Municipal de Coimbra envia à Comissão Nacional da Unesco um pequeno dossiê de candidatura do Núcleo Histórico de Coimbra. Até aí tinha-se levantado a hipótese de candidatar o Centro Histórico, pela intenção de Matilde Sousa Franco, também da Alta de Coimbra, por intenção do Mário Nunes, mas a Câmara, em 92, decide, de facto, enviar um dossiê de candidatura do Núcleo Histórico da cidade. Esse dossiê sofre várias vicissitudes, vários percursos entre Coimbra e Lisboa, entre 1992 e 96. Em 96 apresenta de novo a Câmara Municipal um dossiê formal de candidatura, o dossiê recusado pela Comissão Nacional da Unesco, e estamos apenas em Lisboa, estamos ainda só em Lisboa. Em 97 o novo dossiê é elaborado, constituído por 3 textos, e enviado à Comissão Nacional da Unesco, e finalmente previa-se no final desse ano uma visita à Coimbra de uma comissão da CNU para avaliar o dossiê. Essa reunião, essa visita nunca chegou a ser realizada. Finalmente, por informação dos órgãos de comunicação local, nós sabemos que em 98 o dossiê desaparece de uma secretária da Câmara Municipal. Eu suponho, para alívio de todos, ainda hoje suponho que o processo não apareceu. O processo realmente começa em 2003, e a primeira coisa que é preciso definir é que bem é que devemos candidatar. Núcleo histórico, o centro urbano, a alta, a baixa, o Passo das Escolas, que é naturalmente o edifício mais emblemático da cidade. A decisão acabou por cair sobre o próprio bem Universidade de Coimbra. Muito embora, digamos, numa abrangência que de facto permite que tudo que seja a própria cidade que possa ser considerada como classificada. Universidade de Coimbra, Alta e Sofia é o nome formal, o nome oficial da candidatura, e basta ver o mapa da candidatura da zona candidata, enfim, da zona classificada e da zona tampão, para perceber que é todo o centro da cidade de Coimbra que está envolvido. Esta decisão não é feita no abstrato, e eu penso que é das decisões fundamentais. Provavelmente, se tivesse sido feita outra candidatura, não teríamos tido o êxito que felizmente tivemos. O processo, enfim, decorre como tem que decorrer, por um determinado período de tempo. Em julho de 2003,
A Universidade apresenta formalmente à Unesco a intenção de se vir a candidatar e logo, pouco menos de um ano a seguir, recebe da Comissão Nacional da Unesco a informação de que o bem tinha sido inscrito na lista indicativa portuguesa, que é uma pré-lista, é a lista dos bens que, a nível nacional, o nosso governo entende que estão passíveis de virem a ser propostos para candidatura formal à Unesco. Portanto, em apenas menos de um ano, 9, 10 meses, nós teremos dado um passo maior do que nos 20 anos anteriores o processo anterior tinha conseguido. Portanto, as coisas evoluem passo a passo. Em 2005 há a celebração de protocolos com a maior parte das entidades relevantes na cidade de Coimbra e que têm bens, enfim, passíveis de estar incluídos na zona. Ainda em 2006 organiza-se o primeiro WHPO, uma reunião importante de uma rede de 20 e tal países que se reclamam possuidores de bens de origem ou influência portuguesa. Em 2008 há um ato público que associa a presença da República formalmente à candidatura através de um apoio explícito do Sr. Presidente da República. Em 2008, ainda no final do ano, há uma declaração de apoio de 50 reitores de universidades brasileiras. Enfim, estou a ler apenas os pontos fundamentais deste percurso. Em 2009 há a obtenção de um prémio de património pela recuperação da Via Latina, um prémio europeu do património, Europa Nostra. E em dezembro de 2010, o professor Raimundo Mendes da Silva, a pedido do reitor, entrega formalmente à Comissão Nacional da Unesco o dossiê de candidatura da Universidade de Coimbra. Foram 8 anos de trabalho intenso que depois foram seguidos destes dos últimos 2 anos de aperfeiçoamento e de interação com a Unesco, com a Comissão Nacional da Unesco e depois com a Unesco para se conseguir o resultado que agora todos conhecemos. Ora bem, para chegar aqui foi preciso montar um gabinete de candidatura à Unesco, assim chamado, coordenado pelo arquiteto Nuno Ribeiro Lopes, e do qual fizeram parte, ao todo, neste período, cerca de 33 pessoas de várias especialidades. Foi preciso montar uma comissão científica de candidatura, constituída por alguns dos mais importantes, mais prestigiados cientistas das várias áreas que a candidatura envolveu. Foi preciso produzir textos, num total de cerca de 2.000 páginas, organizadas em 7 volumes, tentando mostrar, felizmente conseguindo, a importância do bem, de que forma é que nos posicionamos a nível internacional e procurando assegurar, coisa que felizmente conseguimos, que a candidatura e que a classificação fosse não apenas dos edifícios, são bonitos, são belos, são representativos de vários estilos, de uma época, de várias épocas, de uma história, mas sobretudo da importância da cultura portuguesa no mundo e da importância que a Universidade de Coimbra representa e representou e representa nesse contexto. Portanto, são cerca de 130 pessoas envolvidas no processo durante 10 anos e é uma das questões que eu vos queria deixar. Apenas uma imagem do antes e do depois, podia apresentar-vos vários milhares, a imagem do pátio das escolas, imenso estacionamento de automóvel em 2001, de 250 a 300 carros estacionados em permanência, e agora aquilo que é, na opinião de muitos, uma das mais belas praças urbanas do mundo. Um pátio de armas, um pátio de um palácio, que é, desde o século XVI, um palácio da sabedoria. E agora, neste entrelaçado de pedras e de caminhos, é preciso saber o que é que podemos fazer com isto. A classificação da Unesco, tal como esta fotografia, com esta figura de um Stradivarius, é um maravilhoso instrumento nas mãos de quem sabe utilizá-lo. Se me pusessem aqui um Steinway, se ele subisse, eu não saberia o que havia de fazer com ele. Se me dessem um Stradivarius, eu encarava-o como uma peça de arte e pouco mais. É preciso ter unhas para tocar um bom instrumento e a classificação da Unesco é um desses instrumentos. É preciso ter unhas para saber tocar. A universidade tem uma multiplicidade de objetivos e de propostas que estão ao seu alcance, que podem modificá-la fortemente em função deste novo instrumento que tem ao seu dispor. Na cidade, esse instrumento também pode ser utilizado. Tenho aqui uma listagem das várias áreas e com certeza há outras, desde logo no património, naturalmente na cultura, no turismo, já aumentaram significativamente o número de turistas, se bem que para mim isto seja um aspecto razoavelmente acessório.
Normalmente os bens classificados associam-se a um aumento no número de turistas que pode estar entre 4 vezes a 5 vezes o número de turistas iniciais. Coimbra já começou, mesmo antes de ser classificada, já tinha começado a sentir esse fluxo e agora mais. Mas enfim, essa é apenas uma das questões. No plano dos serviços públicos de transportes, no plano do ordenamento do território, do planeamento urbano, da revitalização da alta e da baixa, que tão precisadas estão da captação de indústrias criativas, enfim, no desenvolvimento da restauração, da hotelaria, do comércio, muitos pontos em que nós podemos, de facto, pegar para utilizar este instrumento. Dei-vos dois momentos, dois percursos, dois caminhos distintos. No primeiro, durante 20 anos, mal conceptualizado, mal preparado, mal conduzido e com maus resultados. O segundo, em que foi finalmente possível concretizar um sonho de várias gerações. E deixo-vos esta questão. Com qual destas figuras Coimbra se assemelha? E dou-vos a minha resposta. Assemelha-se com as duas. É as duas. Quando Coimbra se vê ao espelho, às vezes revê-se na beleza de Catherine Zeta-Jones. Outras vezes revê-se na fialdade da bruxa velha e má dos nossos mais pesados pesadelos de criança. Compete-nos a nós interromper este conflito, resolver este conflito. Eu gostava de acertar. Acerto demais. Sempre que Coimbra, aqui pela voz de uma pessoa responsável, se pronuncia desta forma, está a apelar aos seus mais bolorentos pergaminhos. Está a descurar a necessidade de fazer o trabalho de casa, de ir a jogo, de preparar os dossiers, de definir objetivos e estratégias, de colocar ao seu serviço os recursos materiais e humanos necessários à sua concretização. Está a pôr-se a jeito para levar um piparote que só contribuirá para afetar a sua já debilitada autoestima e para, portanto, a prejudicar em termos de conceito coletivo, de opinião coletiva. Esta tão insistentemente repetida ideia de que falta autoestima à cidade tem a ver com a outra ideia da mania das grandezas. De facto, durante 126 anos, nos séculos XII e XIII, Coimbra foi capital primeiro do Condado de Coimbra, depois Condado Unificado Portugalense e depois do Reino de Portugal. Nasceram cá, nesta cidade, 6 a 8 reis, não se sabe bem, provavelmente a maior parte no Paço das Escolas. Enfim, esta mudança de capital do país, do reino, foi a justificação deu condições para que o reino de facto se autonomizasse, sobretudo em relação ao Reino de Leão e em relação ao sul, ao vizinho do sul, ao vizinho muçulmano do sul. Já no nosso século, se eu acertasse, Coimbra já não é capital política do reino, mas ambiciona uma capitalidade ainda mais difícil de atingir, a capital do amor em Portugal. É um filme que sai em 47 e é nesse filme que a canção Coimbra é uma lição aparece pela primeira vez na voz de Alberto Ribeiro, salvo erro. Há 22 versões diferentes desta canção, interpretadas, aliás, 24 versões diferentes da canção interpretadas em todos os países do mundo. Portanto, a capital do reino, a capital do amor. Em 92 e 93, Coimbra foi também capital do teatro. É, aliás, na opinião do José Augusto Barros, um momento que marca a introdução do profissionalismo nas artes de cena em Coimbra. E como é sabido, em 2003, foi capital da cultura. Foi capital dos estudantes. Ainda é, presume-se. Foi capital da saúde, ou pretende ser. Um espetáculo de magia logo lhe dá o direito de reclamar o título de capital da magia. Compra um equipamento de topo, como há dezenas em várias universidades do mundo, e logo por isso se reclama a capital do ciclotrão. Um restaurante decide produzir a sua própria cerveja e Coimbra ganha de imediato o título de capital da cerveja artesanal.
Uma escola de enfermagem decide fazer uma campanha de sensibilização para a segurança rodoviária jovem e logo Coimbra adquire o título de capital jovem da segurança rodoviária. Há um espetáculo de rock, um concerto de rock, e discute-se nos blogs se isso dá direito a Coimbra ser a capital do rock ou apenas a cidade do rock. Depois, em 2006, Coimbra ambiciona ser capital europeia da cultura e não consegue, perde essa batalha com Guimarães, mas a perda dessa capitalidade logo permite a um partido de esquerda, a um partido político, neste caso o Bloco de Esquerda, a reclamar uma outra capitalidade, a capital do embuste. Temos aqui a 20 km a capital da chanfana. Miranda do Corvo, marca registada em 2005. Mas, para não nos sentirmos sozinhos, logo ao lado, a 20 km, há a capital universal da chanfana, em Vila Nova de Poiares, marca registada em 2007. Ora bem, enquanto não quebrarmos esta mania das grandezas, o espelho continuará sempre a pregar-nos partidas. Proponho-vos uma outra... Isto é rápido demais. Proponho-vos uma outra leitura da cidade de Coimbra. Esqueçamos os mitos, esqueçamos as lendas, esqueçamos aquilo que vai no nosso imaginário e tentemos olhar para a cidade com a frieza dos números. Como qualquer gestor, proponho-vos estes 6 indicadores, há muitos outros que podem ser utilizados, e constatamos rapidamente que Coimbra é neste momento a 16ª cidade portuguesa em população residente. É a 10ª cidade portuguesa em número de empresas existentes, não financeiras. É a 30ª cidade em percentagem de população com uma diplomação superior e é a primeira em número de médicos por habitante. É a 6ª em poder de compra per capita e é a 70ª, não estou a enganar-me, é a 70ª em número de espectadores por 1000 habitantes em espetáculos ao vivo. Aliás, em todos os indicadores culturais, Coimbra tem neste momento uma posição extremamente recuada. E qualquer gestor urbano, qualquer responsável político urbano, devia olhar para estes números. Apresentei-vos, portanto, duas visões, duas imagens de Coimbra. Uma delas, passadista, de uma cidade que está à espera de alguém para recuperar o seu amor próprio, que tem que esperar que outros decidam se ela tem o direito ou não à existência. Eu, a esta visão, prefiro acompanhar a Mafalda e dizer agora que Coimbra foi classificada pela Unesco. Já vai sendo tempo de recuperares um pouco do teu amor próprio, não achas? Eu penso que é uma visão ambiciosa, é uma visão talvez irrealista, mas, como todos sabem, pelo sonho é que vamos. Muito obrigado.